Vamos ver se a gente consegue entrar na mesma sala agora. Peguei, velho. Aê, pegou o quê? Peguei um quad, mas deve pra ter pego mais. Já fiquei bravo de novo. Fala galera, beleza? Paulo aqui, e hoje vim trazer mais um videozinho de WW2. E mano, hoje eu vou jogar com uma classezinha aqui até eu pegar um clipe com ela. Zinha de swap, né, com duas sniper. Tá com a playlist desse mapinha novo aqui também, Valkyria, que é um mapa de DLC. E eles deixaram ela rodando com Domination, Kill Confirmed, etc, TDM. Eu não sei porque eles não deixam logo os mapas de DLC de graça, tá ligado? Pô, deixa de ser burro, povo burro. Mas beleza, pegar a classezinha aqui. O ruim dessa classe, velho. E também o motivo de eu não jogar muito do swap. Não sei se vocês se lembram, mas no BO2 eu jogava praticamente só de swap. É que aqui com essa parada de divisão não dá pra criar classe muito boa, não dá pra colocar attachment na secundária. E... sei lá, mano, esse jogo aqui eu tô jogando de resistance. Não sei se vocês perceberam, mas eu tô jogando de resistance pra ter a habilidade do lookout, né? A vigia lá, que mostra o nome dos carinhas de longe. Porque não dá pra enxergar ninguém, velho. Então... eu não consigo jogar sem esse perk mais, tá ligado? Louco, esse mapinha aqui ficou muito bom, mano. Devia ser um mapa da rotação. Tipo, os mapas de DLC desse jogo deviam estar no game inicial, tá ligado? Porque eles são muito melhores do que os mapas comuns. Sem contar que é bonitão, né, velho? As cores também são da hora, então... é. Beleza, velho. Isso aí, mano. Yo. É isso aí, velho. É isso aí. É isso aí que você toma, tá vendo? Você quer me matar? Meu Deus do céu. Você pega um clipe ali e fecha o game já, mano. Eu ganhei essa variante da Arisaka também, que na verdade é a Arisaka normal, que eu sempre quis. Né? Porque aquela com a camuflagemzinha azul é muito feia. Vai se ferrar, mano. Não entendi porque eles colocaram aquilo no... o cara me seguindo pela parede já. Isso daí é ótimo, sempre. Sempre muito bom. E mano, só o fato de jogar num mapa diferente já muda bastante a experiência de... experiência de jogo, né, velho? Porque não é aquela mesma coisa de sempre, aquele mesmo mapa que você já sabe como que funciona. Igual eu tinha falado no outro vídeo, eles estão tentando, tá ligado? Manter o jogo atualizado. Só que de vez eles fazerem algo diferente, né, eles... ficam fazendo essas coisinhas pequenas, assim. Queria saber como vocês estão aí em relação ao BO4, tá ligado? Porque, mano, pra mim, eu tô ansioso pra ver como vai ser. Eu acho que a minha maior preocupação é que aqui no PC ele não vai ser na Steam, ele vai ser na Battle.net, tá ligado? O que que é Battle.net? Eu nunca nem vi. Então isso acaba... meu Deus do céu. O colateral... ah, vai se ferrar. Caraca, se eu tivesse pego esse colátero, já tinha fechado o quadzinho, que eu acho que não fechou, né? Foi muito rápido, não deu pra ver, mas eu acho que não fechou. Para de errar tiro, caralho. Beleza. Dá um reload aqui, de 50 anos. Como ele vem? Vem pulando. Beleza, deixa eu sair daqui. Eu já tô... nossa, como assim já tô 10? Ah... parece que tem um cara andando por ali. Eu não tenho paciência pra jogar pra pegar streak, tá ligado? É, o último código que eu peguei... peguei bastante nuke foi no IW. No IW eu tinha, acho que uns 5, por aí. Mas foi tudo rushando igual louco, tá ligado? No meio de partida, não foi... nenhum tentando pegar streak, assim. Que eu não gosto, tá ligado, de jogar assim. Sei lá. Ah, tira a graça do jogo. Meu estilo de gameplay é mais focado no clipe mesmo. Eu não tenho paciência pra ficar... jogando, me preocupando em morrer, sabe? Nossa! Acho que mais um já pega a medalhinha de 20. Só que não vai dar nem tempo de pegar a nuke, então... é, acabou. Acabou no meio do streak, velho. Nossa, tava com 20. Eu acho que até dá pra me pegar um nuke nessa, mas... é. Tanto faz, tanto fez. Nossa, esse turnão foi muito lindo, velho. Meu Deus do céu. E pior que foi bem depois da hora que o carinha tinha me matado stunado, velho.